eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nessa terça-feira, 18 de janeiro de 2022. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo o método novo que surgiu da gente estar duplicando esses futuraços para fazer grana. Eu tinha mostrado, né? Como fazer modificações em veículos modded, utilizando o slot mágico, né? Trocando rodas, colocando interior, enfim. Mas agora eu vou mostrar o pé da letra, exatamente, na íntegra, como duplicar, porque muita gente aí em dúvidas, né? Como é que faz uma duplicação. Então deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Galera, antes de tudo eu quero dar e reforçar novamente o anúncio, né? Que no nosso Discord, se você quer ser um parceiro, quer se tornar um parceiro do nosso Discord, então venha fazer parte. Entre lá, que eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado. A gente está recrutando pessoas para estar ajudando, ficar mais perto da gente, né? Este contato bacana e ser um colaborador do nosso Discord. Então você vai acessar o nosso Discord, vai acessar a aba chat geral e depois você vai procurar recrutamento staff. Vai responder um questionário, tá? Durante 2 ou 3 dias o nosso moderador mor, que é o Leandro, entrará em contato com você, tá ok? Então venha fazer parte do nosso Discord. Olha só, galera, a gente vai precisar inicialmente um modo de mira diferente. Exatamente, galera, para a gente estar fazendo isso, ou então, se preferir, você pode utilizar um veículo de chefe. Vamos vir em opções de ocultar. Todos os serviços têm que estar personalizado para que as missõezinhas azuis apareçam no mapa. Agora vamos para os requisitos: o bunker, né? O caminhão e também vamos necessitar de ter um apartamento de luxo, que é os famosos apartamentos personalizados. São esses apartamentos mais caros, pelo motivo que a gente consegue trocar o interior, consegue trocar a cor, trocar os móveis, né? Igual eu estou mostrando aqui. Só vai dar para fazer com esses apartamentos aqui, tá bom? Outro detalhe: a gente vai poder duplicar ou lá dentro da nossa agência, tá? Pode ser qualquer agência, e aí vocês vão colocar, obviamente, veículos grátis que vão estar perdendo, tá ok? Para fazer as duplicações com placas limpas. Pode utilizar aqui também a oficina de tunagem, é o que eu vou estar mostrando agora, fazendo na oficina tuning. Qualquer oficina tuning, né? Você vai conseguir fazer também, ok? Deixando sempre veículos grátis lá dentro, obviamente, tá bom? Então, galera, vamos nessa, porque é simples, muita gente com dúvidas, falando que não funciona. Bom, eu acredito que o problema não seja comigo, porque eu consigo e outros jogadores aí também conseguem. Olha só que eu tenho aqui dentro um ICE Babilônia, mas você pode colocar o ICE Futuraço, que vale muito mais dinheiro do que este Babilônia, tá, galera? Estou fazendo aqui só mesmo para demonstração. Então eu vou deixar o veículo aqui na traseira do caminhão, não muito encostado na bolinha, ok? Vou deixar a porta aberta, como eu sempre faço, e vamos até uma missão próximo do nosso apartamento.
e aí a gente vai procurar qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Se você não tiver nenhum jogador, então sugiro que vá lá para fora do bunker e pegue um veículo de chefe, um helicóptero, tá galera? Mas nunca um veículo pessoal, porque senão o veículo dentro do bunker vai desaparecer. Chegando aqui no apartamento, vou entrar na penthouse, é o apartamento de luxo, é onde tudo começa, ok? Vamos lá, que eu vou mostrar novamente aqui que neste quadro de missões você precisa ter feito pelo menos o serviço da flica ou fleca. Não dá para fazer com o golpe final, tem que ser um golpe que esteja em andamento. Olha só, assim que eu aperto o menu de interação aqui dentro, não aparece a opção de eu trocar o estilo do apartamento. Então eu venho até a porta, abro, aperto o menu, agora sim vai me dar a opção aqui, ó, estilo de apartamento, né? Tem vários aqui, vamos clicar em qualquer um, a gente não vai perder o dinheiro, só mesmo para dar a prévia quando dá essa tela preta, né? E aí a gente retorna para frente do quadro. E aqui é simples, galera, não tem mistério. Vai seguir aquele jogador que você fez aí o teleporte, né? Então presta atenção. É, lembrando que por baixo deste menuzinho está a opção de seta para a direita, tá? Apareceu o alerta, coloque em setinha da direita e bolinha ao mesmo tempo. Olha só, não deu quando dá essa tela preta direto, né? Veja lá o minimapa que ainda continua. Então eu volto na porta, abro, venho no estilo do apartamento, faço a prévia novamente e voltamos lá para frente do quadro. Segue novamente o jogador aí. Apareceu o alerta, setinha da direita e bolinha rapidamente, ó. Setinha da direita e bolinha aí, opa, cancela, bam. Agora sim, estamos sem o minimapa, porém, sem a opção de apertar o start. Então, levante o telefone, venha na internet. Agora sim, você terá acesso ao mapa apertando o option ou start e vamos em uma missão próximo dos respectivos lugares, ou da oficina de tunagem, ou então lá da agência. Eu vou fazer aqui na oficina de tunagem, então eu clico para entrar nessa missão e vamos seguir novamente o jogador aí com modo de mira diferente. Fazendo o teleporte, eu já estou aqui na porta da minha oficina. A bolinha não aparece, é só aproximar que mesmo assim a gente consegue entrar. Lembrando, tá galera, dentro dessas respectivas instalações que eu mencionei, só para reforçar, tem que deixar os veículos grátis, pois a placa desses veículos irá passar para o veículo duplicado, tá bom? Eu tenho vários eleges, olha a placa, final 019, coloco setinha da direita para acessar a oficina, e aqui a gente vai fazer qualquer modificação simples para não gastar muita grana aí, né? Faça qualquer modificação. Eu vou fazer aqui mesmo na blindagem, só mesmo para exemplo. Clico para sair. Bolinha vai carregar no canto inferior direito, até aqui tudo salvo nos servidores. E agora abra o telefone novamente, venha na internet, option ou start, expanda o mapa e vamos numa missão que esteja próxima do seu bunker. Sugiro que façam, galera, uma corrida, né? Lá no criador, uma corrida terrestre para ficar mais fácil da gente estar teleportando. Já estou aqui na porta do bunker, ainda bugados, olha o minimapa. E se tudo deu certo, obviamente, né? Porque ainda está funcionando, continua funcionando, pelo menos até agora. O nosso veículo estará aqui. E assim que eu entrar dentro do veículo, vai pegar a placa daquele Elege RH8. Por isso, duplicando
com placas limpas, que é o melhor de tudo. Entro no veículo e... BAM! Pegou a placa do Elege 019. Agora, coloca em setinha da direita, tem que dar a mensagem de substituir, né? Isso significa que o veículo foi duplicado com sucesso, galera. Exatamente. Então, vou simular a compra de um veículo qualquer aqui, só mesmo para mostrar que o meu IC Babilônia foi duplicado lá dentro da oficina de tunagem, ou pode ser também dentro da agência. Então, olha só, está aqui. Na verdade, é o Apocalipse, não o Babilônia. Exatamente. Quer fazer uma nova duplicação, galera? Tá. Então, muita gente reclama, né, que fica travado. O que que vocês vão fazer, galera, para estar fazendo uma próxima duplicação? É simples, galera. Basta ir para o criador e faça uma nova sessão de convite. Exatamente. E aí você estará limpo para estar fazendo uma nova duplicação. Eu acho muito viável, porque é em sessão de convite. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.